Olá, eu sou a Rayane e eu tô aqui com essa figuraça de Araçatuba, o Juan Pérez, que é treinador e montador de cavalos de apartação. Tudo bem? Tudo, e você, Rayane? Tô bem. Juan, me conta um pouco como tá o cenário do Brasil e Araçatuba para cavalo. Olha, o cenário tá crescente, tá muito grande. Araçatuba principalmente. Araçatuba hoje consiste de vários treinadores, entendeu? Tem muitos treinadores de laço que estão indo muito bem. Araçatuba hoje tem 5 pistas cobertas de cavalo. Tem um público muito interessado em montar, né? Que é o profissional liberal. Hoje você tem o advogado que monta, o juiz que monta. Não é o agropecuarista somente. Existem 4 leilões por semana de cavalos, entre laboratórios, fábrica de ração, compra e venda, ele gira em torno de 7,8 bilhões por ano só no Brasil. Você inclui aí transferência de embriões, venda de coberturas, venda de animais, venda de produtos western, fábricas de sela. Então é muito grande o que o cavalo em si envolve. São muitas pessoas e muito emprego e muito dinheiro. Eu não posso entrar numa competição de boné e camiseta e tênis. Eu tenho que seguir um estilo western que faz parte da cultura, da história, entendeu? Isso tudo envolve fábricas de chapéu, de fivela, de botas. E essa cultura tem tudo a ver com a nossa região, né? Exatamente, porque Araçatuba, queira ou não, é a capital do boi gordo, né? Então, assim, no meio do cavalo, o pessoal até chama de Araça Texas. Então, já é muito conhecido, tem muita gente envolvida. Então, já é um polo que, no Brasil inteiro, o pessoal sabe que Araçatuba está tendo um movimento muito grande de cavalo. Juan, aqui no seu centro de treinamento, qual é a raça que você trabalha? Aqui nós trabalhamos com 99% de quarto de milha. E a linhagem? A linhagem de apartação, que é uma linhagem estritamente desenvolvida para mexer com um boi. Como que é a preparação de um cavalo para a competição? É exatamente o mesmo processo que você prepararia uma pessoa. Um jogador de basquete, um jogador de vôlei. Você tem que condicionar fisicamente, a alimentação deles é caríssima, é constituída de vitaminas e eles têm que ter com os tendões em ordem, musculatura em ordem, os dentes em ordem, tem o dentista, eu faço muita acupuntura, eles sentem dores também, a gente cuida da dor, é um atleta. Eles são tratados para competições de alto nível e eles têm todo o tratamento, tem um veterinário especializado, veterinário que cuida só da parte física, da parte alimentar, tudo, não é, Juan? Exatamente, a parte alimentar eu que cuido. Agora, eu tenho meu veterinário, que ele é veterinário, que nós chamamos de veterinário esportista. Tudo relacionado ao esporte, são juntas ósseas, tendões, articulações, músculo, tudo que envolve o esporte eles cuidam. Quantos anos um cavalo pode competir em alto nível? Olha, a doma começa dos 2 anos e a primeira competição com um pouco antes de fazer 4. Tudo depende como você mantém ele no dia a dia, na alimentação, o cuidado físico com ele, o cuidado com os cascos. Você pode competir se não for muito intenso, uns 10 anos, mais ou menos. Os melhores cavalos ainda estão nos Estados Unidos? Ou o Brasil já consegue criar os seus cavalos bons para as competições? O Brasil já consegue criar, mas o que acontece no Brasil, o número de cavalo montado, a porcentagem é muito pouca. Então passa muito cavalo despercebido, que nunca foi domado, que nunca foi testado. Eu acho que no Brasil não se monta em 1% do rebanho. Mas o nível da tropa está muito bom.
Agora eu vou fazer uma pergunta para ele, que eu tô curiosa e curiosa para saber. Você é treinador ou você é um encantador de cavalos? Treinador. Encantador precisa ter muito mais tempo que eu. É? Mas o treinador, o encantador de cavalo é um termo usado quando se transformou domar um cavalo com violência ou domar um cavalo sem violência. O encantador de cavalo, para decifrar isso, é que ele usa um método sem violência nenhuma. Não que eu use violência, não é isso. Ele faz as coisas mais naturalmente, com mais tempo, demora muito mais tempo. Mas diferentes treinadores usam diferentes métodos para ter o mesmo resultado. Recentemente ganhou o Congresso Nacional de Apartação Caixipu, essa égua aqui que nós estamos vendo. E aí, Juan, eu queria saber como que Araçatuba foi em peso para essa competição, né? Não foi só você, foram mais de 100 cavalos para essa competição. Fomos. Se eu não me engano, de Araçatuba tinha mais ou menos 115 animais. O que é a apartação? Tem muita gente que ainda desconhece, né? O que é essa arte de apartar o boi, nada mais do que isso, não é? Exatamente. Ela inclui a índole do animal, né, em ter o boi nele próprio, para ele apartar o boi. E o que, que é um esporte que você... É um esporte mental que você cerca um boi sem relar nas rédeas. Então o cavalo tem que fazer aí 80% do trabalho. Surgiu nos Estados Unidos em que ano? Mais ou menos em 68, por aí. Eu não sei exatamente o ano, mas por aí. Começo dos anos 70. A modalidade já cresceu bastante no Brasil. Como você vê esse crescimento hoje na modalidade nacional? Muito grande. Cresceu muito. Olha, quando eu fui embora para os Estados Unidos, tinha mais ou menos... Você ia numa competição, tinha 20 participantes, 15. A última que eu fui deu 315. Então tá vindo gente, vem gente da Bahia, do Nordeste, do Rio Grande do Sul. É um esporte que tem atraído muita gente. Você se apega aos animais? Você tem aquela paixão, aquele carinho? Tem, mas não é nada doentio, entendeu? O cavalo entra e vai embora, igual gente. Mas não tem nenhum ali que, nossa, esse não, eu fiquei com dó. Não, tem, no momento é ela, mas são momentos. Para se ganhar uma competição, quem precisa estar bem, o cavaleiro ou o cavalo? Os dois, na mesma sintonia. Precisa ter essa sintonia, porque senão não adianta, que não vai conseguir apartar o boi. Apartar o boi você pode conseguir. Às vezes você não consegue a beleza, o grau de dificuldade que precisa. O animal precisa estar bem, igual às vezes as éguas sentem dor no ovário, não quer parar, ficam bravas, entendeu? Então tem tudo isso, e também é um conjunto de sorte, mas também é um conjunto de muito treino. A sorte conta um pouco, mas não muito. Quantas horas por dia você treina? O dia inteiro. O dia inteiro em cima de um cavalo? É, o dia inteiro. E não canso nem um pouco, porque é uma coisa que eu faço desde menino, é uma coisa que eu gosto, e para mim, eu já faço há tanto tempo que é fácil. O processo é fácil, então eu não preciso montar num cavalo 2 horas para tirar dele o que eu quero. Eu monto 15 minutos cada um e vou trocando. Meus assistentes vêm trazendo o cavalo. Eu monto na faixa de uns 30 por dia, 25. Uns estão machucados, outros estão de repouso. Entendeu? E assim por diante. Existe um gado próprio ou um gado mais fácil ou mais difícil para ser apartado? Existe. Eu prefiro o gado mestiço ou o cruzamento europeu. O Nelore já é muito bravo, né? Para a beleza do esporte. E eu prefiro o gado mestiço ou o europeu. Hereford, Angus, Red Angus. Entendi. Agora eu vou em direção a um boi mecânico, né? Que eu uso para
treinar todos meus animais, os mais novos ao mais velho. Eu vou numa velocidade moderada, que ela já está olhando para a bandeira, ela está querendo concentrar, e o movimento da minha mão é muito leve. Eu estou usando minhas pernas, um toque suave. A hora que eu abaixar a mão é a hora que eu vou dar o sinal para ela trabalhar. Para quem está interessado em fazer esse treinamento e conhecer esse esporte, como que faz? É só dar um pulo aqui. Só dar um pulo aqui? É. Só vir aqui que você vai aprender a fazer, aprender todas as técnicas de apartação. E vocês já viram que é um esporte lindo, né? Muito obrigada, a gente se despede aqui por mais uma matéria para a TV Araçatuba e Folha da Região.